Bom dia, rapaziada. Vamos para mais uma pescaria aí hoje. Um pouquinho de chuva, mas com fé em Deus vai sair alguma coisinha. Vou mostrar para vocês aí se sair alguma coisinha, eu vou postar para vocês aí. Beleza? Fica com Deus aí, um abraço, hein? Beijo no coração. Oi, pessoal, como é que tá aí hoje? O pessoal tá em peso aí hoje, ó. Chuvinha. Chuva, finalzinho de tarde, já quase escurecendo, 6h15. O pessoal foi tudo embora. Só foi eu mais dois rapazes ali, ó. Pescando ali. Hoje só chavetinha hoje. Não rendeu muito não. Tava meio fraco hoje. Meio devagar hoje, hein? Não teve muita ação não. Você joga massa, as tilapia tá tacando. Estão pescando só no milho. No milho elas não atacam tanto. Dando umas baixadinhas. Enchendo bastante a represa. Cada dia que chove tá subindo bem a represa.